Rapaziada, no futebol, quem acompanha sabe que existe o Prêmio Puskás. O que é o Prêmio Puskás? O Prêmio Puskás foi criado pela FIFA em 20 de outubro de 2009, na época pelo presidente Joseph Blatter, a fim de premiar o jogador que marcou o gol mais bonito daquele ano. Neymar já ganhou o Prêmio Puskás, acho que o Cristiano Ronaldo já ganhou o Prêmio Puskás, teve brasileiro, que agora é youtuber, né, o Wendell Lira, enfim. E rapaziada, muito obrigado, acabamos de bater 660 mil inscritos, é muita coisa. Faltam 340 mil inscritos pra eu bater a meta de 1 milhão, que é um sonho meu, tá longe, mas eu peço que, pô, de verdade, pra quem tá vendo o vídeo e não é inscrito, é só um clique, é literalmente só um clique. Se quiser ativar o sininho, é 2. Eu também ficaria feliz, né, se vocês fizessem, mas de verdade, só se inscreve aí, são 2 vídeos por dia, é muito trampo. Eu gosto de falar isso porque o cara tem moral, tá ligado? É um trampo reconhecido pelo Fallen, o cara assiste os vídeos, gosta, elogia, então se inscreve aí, a moral dessa força. E aí, esses dias eu estava vendo, né, todos os prêmios Puskás de 2009 a 2021, e eu fiquei pensando, mano, imagine se a Valve faz o mesmo e lança, sei lá, no caso, esse prêmio deveria se chamar Prêmio Coldzera, porque na minha opinião o Coldzera fez o highlight mais bonito e improvável da história do CSGO. E o prêmio Puskás tem esse nome, né, de Puskás, em homenagem a talvez aí o maior jogador da história da Hungria, né, o nome do cara era Puskás. Enfim, no CS não temos esse tipo de premiação ainda, de qualquer maneira, o jogo foi lançado em 2012 e eu vou estar mostrando para vocês a melhor, no caso, a jogada mais bonita de CSGO de cada ano, de 2012 a 2022. Jogadas que tivesse uma premiação semelhante ao prêmio Puskás da FIFA, esses jogadores com certeza seriam premiados. É só highlight. E o da hora do vídeo também é que vocês vão notar a evolução do jogo de 2012 pra cá, né? Nesses 10 últimos anos. É sensacional. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Espinhão337. Mano, isso aqui tá muito feio, velho. Hoje, prêmio Puskás do CS, a jogada mais bonita de cada ano. CSGO.net com certeza é o melhor site para abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Nesse mês, utilize o cupom Emerald para ganhar 40% de bônus e participar do sorteio que eu vou revelar em breve, mas eu garanto que vai deixar muita gente de boca aberta. Link do site na descrição. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. O cenário profissional de CSGO ainda não havia se popularizado tanto. O jogo era muito recente, muitas pessoas preferiam ainda o Source, outras ainda o CS 1.6, enfim. Porém, em um torneio, o jogador Edward, lendário, esse cara é lendário tanto no CS 1.6 quanto no CSGO. Em um jogo da nave contra a Virtus Pro, ele fez um highlight bonitinho. Assim, não é do nível dos outros que vocês ainda assistirão. Mas tudo que eu achei de highlight em 2012 é o meu preferido. Edward now forced into a 1v4, can he pull it off? Spots his first safety in the back of the ramp there, tapping away, gets a nasty placed head. Headshot, spots another, takes a nade to the face, he's going for the re-pick. Oh, nothing but headshots from Edward. Bichão só no tap, mano. Reparem como o CS era feio, né? Uma pattern totalmente desatualizado. Mano, luva, som da cara, era outro jogo, outro jogo. Em 2013, na CPL Strike, a partida foi no mapa que na época já chamavam de Mirage. Porém, vocês podem ver que não é Mirage que conhecemos, estruturalmente é totalmente parecida. O nome do mapa é CPL Strike, muito por conta desse campeonato. E quem teve a melhor jogada do ano de 2013, na época jogava pela LGB Esports, o Skyten. Ele provou que naquela época, digo, mano, era forte e ele estava muito bem com ela. Yeah, it's, you know, you had members for like 1750, so they did stuff for money. Oh my god, Krypton coming around the corner, can he get the third one? He gets the triple kill, all of them headshots, beautiful. He picks up the AWP, gets another one, that's a quad kill. Can he get the ace? Are the others down there? Yes, there are. And he does it, the ace from Krypton, how does it happen? Chegamos em 2014 e o Shox, jogador conhecido, pô, tá nativo aí até hoje, numa partida contra a Virtus Pro, né, porque ele jogava pela Titan, sim, a mesma Titan que tem um adesivo mais caro do CSGO, enfim, ele segurou um rush na banana da Inferno de Alpe e sozinho, é muito difícil fazer isso, vocês sabem. E foi a jogada do ano. Change, not often that we see Shox actually go for the WP. Inferno at least, so this is basically Titan changing things up, but they're gonna flash their way through the smoke, and now it's gonna come down to Shoxy. He's gonna get caught in the corner though. Gets a running shot on a Neo, gets a second one, Shoxy's making it happen, a third one, Shoxy, the fourth! Shoxy is a god! Chegamos em 2015, que a parada começa a ficar diferenciada. Jogando pela Envy Us, Happy, Desert Eagle. Eu acho que todo mundo conhece, e eu acho que ninguém vai discordar. Foi a melhor jogada daquele ano de 2015. Não tem jogada maior que essa. Entrou para a história. Não foi Major. Foi numa DreamHack. Se fosse Major, pô, óbvio que teria um grafite. Going over to the 5-7 and then a couple of Deagles, just to spice things up.
But TSM, they're scared about this. They aren't rushing this time around. They're taking their sweet time, hoping to catch somebody peek on Envy's side. And well, that's what happens when you go around the corner happy with Wandig. Oh, and another one! Oh, and a third! Happy! He can get another one here too, Dupree! Dupree is like sweating bullets! Happy's gonna get the quad kill in the ace! What is this? Chegamos em 2016. Eu não vou nem falar nada, não preciso apresentar. Tem grafite, tem tudo. Tá até hoje lá na Mirage. Codzera versus Liquid. Yeah, there's a lot of pressure on him. He's got to hit these shots. We saw falling in this spot before, the same spot, but with much more utility to work with. Here he comes once again. The first base is a Dren. He's going to hit the ground there. It's Cold. Oh, what? A jumping double from Cold. What is going on right now? How does he do this? Cold is safe luminosity with the old play. do pre, tanto faz, pela Astralis e em Katowice na Overpass. Na minha opinião, foi a jogada mais bonita de 2017. Chegamos em 2018, essa jogada ela é tão marcante. E é recente, juro, quando eu vi que era de 2018, não acreditei. Pra mim era de 19, 20, enfim. Chris Jay, ESL, Nova York. O que, que ele fez aqui, mano? É linda. Essa eu acho que vocês devem ter visto, não é possível. É recente. Try and hold off the rotation. Oscar's gone. Chris is an op still in the picture. Op still very much in the round. Oh, Chris! He's found three. It's down to a 2-on-2! Chris, can he close this with an ace? Oh my god! Chris, the Wolf of Wars gets it! 2019, Device, cara, Astralis naquele ano, pô, ganhou tudo, disparado no maior time do mundo, assim, imbatível. E essa jogada do Device, eu acho que, assim, nesse vídeo, depois da jogada do Cold e do Rap, talvez seja a melhor jogada. É sensacional, assim. Pô, de novo, segurar a rush de Alpa é um bagulho difícil. O que ele fez, assista. They do have a three-man stuck on this side. Device has had a really rough game, flashed, he's gonna get that shot. And it has to feel a little bit good. Out middle of the air to take down Alex. And now they're pushing. Oh, no! He takes every single one. 2020, quarentena, né, sem campeonato em LAN. O Zayu já tinha sido o melhor jogador do mundo em 2019, jogando contra Navi, do Simple, seu principal rival individual, podemos dizer. O francês provou ser o rei da P25. Vantage point, because he possibly sees he's even been flanked. Electronic looking for the cleanest finish. He's been turned on. Zaiwu, no help really, but he's still hitting shots. He's already got three and four and five. And oh my god, Zaiwu! Unbelievable! 2021, ano passado, é aquela jogada que, pô, pena que não aconteceu em Major, porque teria um grafite. Era uma final de campeonato, MD5, último mapa, tudo bem, a Heroic já tava espancando. Se não ganhasse aquele round, teriam mais 8 chances, mas assim, resumindo, o Kadian, ele tinha uma P250, não estava com colete, era ele sozinho contra 4 jogadores da Gambit. A Gambit, pô, foi um grande time, né, no ano de 2021, e os caras da Gambit tinham 2 Alp, 1 M4A4 e uma K47. O que aconteceu foi improvável. Ninguém mais acreditava nesse round. E ele foi perfeito em todos os sentidos. Não só eficiente, né? Pô, o cara ganhou o round, acabou com a partida. Mas ele foi plástico. Mano, nossa. What did he do after that? That's nuts. So he actually shoots the AWP in the back of the head without anyone looking. Gets the AWP and kills the guy CT. Oh, oh my god, he's knifed him and he's gotten away with the AWP. I'm starting to get nervous. There's no way. There's no way. Kaden, you can't win Pro League like this. You can't win Pro League like this. No way. Exiles left 40 seconds and the bomb's on A. Take your time, son. You're about to make the play of your career. My god, 30 seconds. Now Exiles on ramp. He's got 30 seconds to think this one through. A knife kill. Saw him. Gets the info. He just has to hit this shot and he's done it for Heroic. The leader calling well above his years. You're an animal! Heroic have done it and I just. Parcial, né? Olha aí, ó. E ele vai querer operar o Shiro de novo. Ele vai, ó. Nossa, cara.
Nossa, aí bagunçou, hein? Aí bagunçou, hein? Aí bagunçou. E se for pra cima, ele vai matar geral. Ele já matou mais um, já matou mais outro. Meu irmão, ele pode fazer história. Vai ser um dos rounds mais bonitos que eu já vi na vida. Kadian versus Axile. A C4 é do Axile. O Kadian tá de AWP, então a vida dele não interessa tanto. Ele pode aí, ó, se sagrar campeão. Já matou três, um na faca, os outros dois na bala. O Axile tá abrindo pela caverna. Lá vem o Kadian. Ele tá olhando, ele tá olhando. Ele viu, ele já puxou o smoke. E aí, se ele atirar primeiro, ele leva. Meus amigos, olha aí a Dinamarca! 2022, mas calma aí. Tá show. 2022 nem acabou, tá ligado? Não vem meter o louco. Guys, realmente, ainda temos aí mais 10 meses nesse ano de 2022. Porém, assim, já temos forte concorrente. Já temos um baita de um highlight. Óbvio, ainda teremos dois majors aí no ano. Pode vir algo muito maior, né? Pô, vários outros campeonatos. Mas, se fosse pra escolher uma jogada até agora, janeiro e, né, fevereiro, até o dia 20. Mano, Monese contra MIBR. Não tem como. O que esse moleque fez? Ele provou ser o jogador mais rápido do CSGO hoje com o reflexo mais pá... Mano, inexplicável. Close one. Pillar. Yeah, they are three mid. You're clutching it, brother. Guys, esse é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Eu vejo vários vídeos desse tipo no YouTube, principalmente sobre futebol. Então acho que seria legal, né, fazer algo parecido no CSGO. E pra finalizar, eu quero passar uma call aqui importante para vocês. Pra quem não sabe, eu sou um dos maiores colecionadores de skins de CSGO do Brasil. Eu estou sendo patrocinado por esse site, que é o Insane.gg. É um site muito bom para você dar um upgrade nas suas skins. Quando você entrar aqui, seja a maneira que você for depositar: PayPal, Pix, cartão de crédito, skins, tanto faz. Use o meu cupom, cupomcachorro1337, se for seu primeiro depósito, porque esse cupom vai dar 100% de bônus, ou seja, ele vai dobrar o que você depositar. Se você já depositou alguma vez no site, porém, quer depositar de novo e quer me apoiar, aí você usa o cupom DOG30, esse dá 30% de bônus e você utiliza quantas vezes quiser. O site é muito simples, você vai ter um saldo, com esse saldo você compra skins dentro do site, com essas skins você joga no gráfico, e a ideia é a seguinte, ó, vou dar uma call primeiro, eu tenho aqui uma skin de 700, não aposto uma skin de 700. Eu vou dividir, no caso, em 10 skins de 70 dólares, pra ser mais seguro. E aí, basicamente, você vai colocar a sua skin e você tem que retirar antes daquele gráfico crashar. Ó, o gráfico agora vai bater 2. Se eu tivesse apostado e retirado minha skin agora, eu teria multiplicado por 2 o valor da minha skin. Eu não posso enrolar muito, porque se o gráfico crashar, eu me dou mal. Esse cara aqui, ó, colocou uma skin de 4 dólares, uma augzinha zoadinha. Tirou no 2,47 e pegou uma M4 de 10 dólares, né? Uma M4-4 Desolate Space. O gráfico tá subindo bem agora, hein? Ups. Agora o gráfico crashou em 564. Óbvio que ninguém tem coragem de deixar até aí, né? Todo mundo tira antes pra garantir o lucro. Vou colocar aqui uma navadiazinha de 70 dólares. Óbvio que sempre temos a chance de perder. Eu aconselho que jogue safe. Tire sempre no 1.3, 1.5, talvez até 1.2 pra garantir um lucro pequeno, óbvio. Mas de grão em grão, agrego o papo. Agora mesmo vou tirar, ó, no 1.5. 5. Tirei no ponto 5. E minha skin de 70 virou uma skin de 110. Insane.gg, link do site tá na descrição. Às vezes o link buga, então você só dá Insane.gg aí no navegador e pronto. E é isso, guys. Tamo junto. Valeu, espero que vocês tenham gostado. Só lembrando aqui no canal, todos os dias, 2 vídeos novos. Se você curtiu um conteúdo de qualidade relacionado ao CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Se inscreva aí e ative o sininho. É isso. Tamo junto, valeu. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo do canal Cachorro 1337. Falou!